No bruxismo, você acorda com a sensação de que você não descansou a noite toda. Aquela dorzinha de cabeça chata, um peso no rosto ou até mesmo uma sensibilidade nos dentes que não faz muito sentido. Muita gente acha que isso é apenas o estresse do dia a dia, mas a verdade é simples e muito mais séria do que isso. O seu corpo devia desligar e descansar enquanto você dorme. Só que muita gente continua trabalhando a boca durante a noite inteira. É o aperto, é o ranger, é uma força absurda descarregada nos dentes enquanto você deveria estar relaxando. Como eu disse no outro vídeo, não adianta nós investirmos nos tratamentos mais modernos do mundo se a gente não olhar para essa sobrecarga. Seu dente pode trincar, a restauração vai quebrar, o seu dente vai embora. O meu trabalho aqui não é só deixar o seu sorriso bonito hoje, é garantir que ele continue inteiro e saudável para daqui 10, 20, 30 anos. E isso começa entendendo por que você está acordando cansado. Se você se identificou com esse cansaço ao acordar, escreve aqui eu que nós vamos conversar sobre isso.